Olá pessoal, eu sou Elisa Oliveira da área de cartões e eu estou aqui hoje com o Bruno Poiker, sócio e head do banking no BTG Pactual. Tudo bem, Poiker? Tudo bem, Elisa. Olá pessoal, é, a gente vai usar esse tempinho de vocês para contar um pouquinho mais sobre a nossa oferta de banking. É isso. Então, para você que está aqui acompanhando os painéis do BTG Talks, a gente veio falar um pouquinho sobre toda essa oferta de banking. Eu queria começar falando sobre cartões. Então, hoje aqui a gente tem duas ofertas de cartões de crédito: a oferta avançada, que é a nossa variante Platinum, e a oferta Black. Nessas duas opções, o nosso cliente pode escolher se ele prefere é, cashback em fatura todo mês ou pontos. Então, além disso, no cartão Black, o nosso cliente consegue optar por ainda. Ainda mais benefícios exclusivos, como Sala VIP e OF Especial, que a gente vai comentar um pouquinho aqui. Então, para começar o bate-papo, ele explica a gente um pouquinho por que o BTG Pactual é um banco completo. Bom, Elisa, além da plataforma de produtos, que hoje a gente oferece uma conta corrente, produtos de financiamento, seguros, cartão, benefícios exclusivos, a gente desenhou uma experiência bastante integrada entre o app de investimento e o app de bank. Então, não só o próprio onboarding, login, mas a experiência em si a gente desenhou para que o cliente ele, ele migre de um aplicativo e outro de uma forma muito fluida e que facilite o dia a dia para ele procurar a melhor solução e procurar os produtos que a gente tem disponíveis na plataforma. Então é muito mais do que um, um banco completo em termos de produto. A gente quer trazer uma experiência completa para o nosso cliente. Muito legal, Poiker. É, aproveitando. É... Acho que aqui a ideia é a gente comentar também sobre os benefícios que a gente tem atrelado a cartão de crédito, que é bem forte no pilar de viagens. E aí eu queria aproveitar esse tempo para pedir que o Poiker reforçasse um pouquinho sobre o checklist de viagens, porque o nosso cartão é bastante voltado a viagens internacionais. Você pode contar um pouquinho para a gente? Poyker? Claro, claro. É, o que eu acho legal dividir com vocês é que tudo que a gente desenha na plataforma, a gente usa a demanda e o perfil do cliente que a gente atende no dia a dia de investimento como base e a viagem ela é uma realidade no dia a dia desse perfil desse tipo de cliente. Então além dos benefícios mais tradicionais uh, que a gente tem na plataforma, que é acesso à sala VIP, acesso ao, ao ao plano da própria parceiro, que é a nossa bandeira master uh, e seguro viagem, a gente tem dois benefícios que eu acho legal dividir com vocês: que o primeiro é o IOF especial, que nada mais é do que um cashback que a gente dá em boa parte do valor do, do IOF cobrado em transações internacionais com cartão, para que esse cliente tenha o benefício de pagar exatamente o IOF uh, que ele pagaria se levasse papel moeda. Então isso é um benefício bacana que a gente oferece para os clientes que têm o nosso cartão. E o segundo é a possibilidade do cliente parcelar as despesas que ele tem uh, internacionais dentro da fatura do cartão antes mesmo da fatura fechar. Então o cliente não precisa uh, parcelar a fatura inteira. Ele pode selecionar só as despesas internacionais e parcelar a um, a um juros muito mais baixo. Esses são alguns dos exemplos que a gente tem. Uh, dos nossos benefícios para o cliente viajante. Muito legal. E acho que aqui complementando um pouco desse tema de viagens, é, a gente também tem toda uma frente é, importante que é o débito automático, onde o nosso cliente consegue programar o pagamento das suas compras. A gente tem Pix recorrente, onde o cliente também consegue agendar todas as transferências que ele precisa é, para fazer, para fazer para algumas pessoas, é, e viajar tranquilo. Então, a nossa oferta ela é muito voltada ao cliente que gosta de fazer viagens internacionais. E além de Todos os benefícios de cartão de crédito, a gente ainda oferece uma solução completa de conta corrente. É, e acho que importante lembrar: o nosso cliente consegue ativar pelo aplicativo o aviso viagem, além de ter uma solução completa e atendimento humanizado 24 horas por dia, 7 dias por semana. Então, o nosso cliente pode acessar o app em qualquer problema que ele tiver na viagem haverão atendentes completamente preparados para atendê-lo. Tudo na palma da mão. Poiker, acho que a gente pode também falar um pouquinho ali sobre alguns outros benefícios disponíveis para o cliente, onde ele pode facilitar a viagem dele, quase que como um checklist da viagem. Você pode contar um pouquinho? É verdade, Elisa. Eu diria que nem só para viagem. Eu acho que a gama de soluções que a gente tem, ela, ela ajuda muito o planejamento de uma viagem, mas ela ajuda a vida financeira do dia a dia do nosso cliente. Então, a nossa própria conta compartilhada é uma solução super bacana para você conseguir terceirizar o acesso à sua conta para alguém cuidada dos seus pagamentos ou transferências, se assim você desejar. Uh, os benefícios que a gente comentou de viagem, o próprio cartão. Uh, no momento da volta, a gente tem o nosso Finanças Mais, que é um agregador de... de de contas onde você consegue uh, customizar todas as suas despesas e entender aonde você gastou mais, aonde você gastou menos e com a ferramenta de Open Finance você consegue consolidar isso inclusive com contas que você tem em outras instituições financeiras. Então isso é um pouquinho das soluções que a gente tem na nossa plataforma de bens. Legal. Acho que só mais um importante benefício para a gente comentar é o limite lastrado em investimentos, onde o nosso cliente consegue, durante o período da viagem, ampliar é, o limite que ele tem disponível, se assim estiver, e conseguir é, fazer as compras que ele precisa e, no retorno, ele pode voltar a ter o limite que ele tinha antes como uma opção. Também está tá disponível essa opção para o nosso cliente. É isso aí. Agora que você já sabe. Tudo sobre o BTG Banking, você já conhece nossa solução completa de conta e cartão. É, pode aproveitar e contratar agora, clicando aqui no QR Code é, e solicitar. Para você que está aqui no BTG Talks, tem oferta especial de três meses de isenção grátis. E, além disso, se você tiver um nível de investimentos, você consegue garantir uma isenção vitalícia de mensalidade, enquanto você mantiver o seu investimento conosco, claro. É, aproveita e solicita. Acho que é isso, né, Poiker? É isso aí. Bom, obrigado e espero que aproveitem o evento.